pesar do diabo. Que mau agouro, hein? Você nunca imagina como isso era antes? Quando os antigos viviam aqui? Não é como os outros, Nora. É o que falam sempre. Chefe de guerra. Os batedores acharam acampamentos nas ruínas, guardando o acesso ao elo de metal. Devíamos acabar com esses acampamentos. Faça ficar inquietos. Concordo. Limpe os acampamentos e os inimigos no elo de metal serão pegos de surpresa. Eu cuido dos alarmes. Enviaremos valentes aos acampamentos para aguardar. Você começa e eles terminam.
Já cuidamos dos acampamentos. Agora para o elo de metal. Os muros altos protegem o inimigo. Vamos ter que passar por cima, sob tiros se nos detectarem. Eu tenho outra ideia. A base tem uma fraqueza. Me envie sozinha e vou explorá-la. Se eu conseguir, farei um buraco nesse muro grande o bastante para o bando de guerra avançar por ele. Parece um bom plano, contanto que eu vá junto com você. Uma chefe de guerra deve ser grata por duas flechas dispostas a se lançarem do arco. Sim, Var. Vá com a Eloy como lanceiro dela, mas fique vigilante. Sim, chefe de guerra. Ficarei. Pode ir. Esperamos seu sinal. Tá esfriando. Vai escurecer. Você tem um plano, não é? Você me seguiu até aqui. Até pelas ruínas. Achei que confiasse em mim. Confio, mas como sabe que essa base possui uma fraqueza? Paciência, Val. Você saberá em breve. Segura minha mão. Pegue o da direita. Cuidado! O abrigo coberto? Está vendo aqueles corrompidores? Concentra, Val. O abrigo está cheio de flama. Um estoque inteiro dela. Se eu detoná-lo, a explosão vai destruir aqueles corrompidores e derrubar o muro junto. Uma brecha para os Nora poderem entrar. Mas não dá para acertá-lo daqui. Temos que nos aproximar. Eu me aproximo. Você volta. Conta o plano para Sona e os leva para aquele lado do elo. Cuidarei disso. E quando o muro cair, serei o primeiro a cruzar a brecha. Agora só preciso fazer que tudo isso aconteça. Se eu fizer isso na surtina, vai ser bem mais fácil. Preciso enxergar a flama e atirar nela. Devo conseguir acertar a flama daqui. Thank you.
Mãe de todos, nos conceda a vitória! A dívida de sangue foi paga. Lembre-se deste dia, valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Nora, preparem-se para deixar esse lugar. Deixem suas lanças e flechas repousarem nos corpos dos caídos. Estão contaminados como essas ruínas. Eloy, temos que conversar.